que todas são feitas para mim, sobre mim. Nossa, o personagem desse. O Alenas, mó cara estranho o personagem dele. Tá com uma herpes aqui, mano. É, mano, tem uma doença. Nossa, seu carinha é estranho pra caramba, hein, velho. Olha a cara do seu carinha, mano. Você criou esse carinha, você tava com raiva, né? Ai, cara. Nossa, é Ele é italiano. bravo. Deve ser dual fix essa corrida. O carinha não é estranho, ele é bravo, mano. Foi isso. Estranho. Ô, bom roubo, já nasce de cara pro pneu, o Léo nasce da pista. Ué, Léo, acelera isso aí. Ó, ele passando reto. Ai, caraca, cagão no carro. Eu fiquei em pé com o carro, velho, Que literalmente. isso? É um ride meio pista? Vamos lá, É eu não o sei se é Ride pra do Rockstar subir. esse aqui. Eu não sei se era pra subir. Mano, eu tô bugado. Ah, é, tá certo, eu tô vendo aqui o chão. Ai, ai, quase que eu caí torto, mano, eu ia explodir. O outro caiu tudo errado aqui, ainda não explodiu. Ah, cheio de espiral isso aqui, mano. Vira o carro. Essa aqui você falou que eu vou tomar NC, né? Vai. Opa, pera aqui, o cara fez bosta. Ah, não. Ah, não, velho, olha o tamanho desse espiral, mano. Olha o tamanho disso. Puta, E que ainda espiral vai fazer, é idiota. torto. Aí, passei. Mas ainda tem mais espiral ainda, rosa aqui. Aí, mudou pro verde. Aí, mudou pro branco. Oh, fuck me, mudou pro preto agora. Aí, caí dentro do tubo. Dá até uma pressão no coração. Nossa, esse espiral é grande e é fino, puta que eu pariu. É, mano, ele é torto ainda a entrada. É torto o bitch. Vai. Eu vou passar de primeira esse amarelinho aqui. Aí, passei São de primeira vários, é amarelo, branco. passou rosa. Ah, mano, o criador colocou um freio aqui. Pra depois pôr um nitro pra passar dentro de umas argolas. Eu acho Olha, do estranho esses caras que Brasil. põem o freio e o nitro, velho. Homenagem ao Brasil aqui, velho. Verde e Aonde? amarelo. Ô, oh, que isso? Colocou a cor da Alemanha aqui também. Errado isso aí, criador. Aí, o criador homenageou até cama gay aqui. Black and yellow, aham. Ah, olha as curvas que o Léo erra aqui, ó. Deixa Eita, eu pôr lá caraca. atrás, não. Ô, mas tem umas curvas Fez que é um sentido. fechadona, velho. Eita. Ah, é faz um freio aqui, mano. Ô, mano, eu vou procurar no Social Club pra ver se eu acho uma pista de drift com essas corridas acrobáticas. Já deve ter um monte. E agora? Putz, mano, essas pistas aqui que tem uma curva em 90 graus é fogo. Vem pra cá. No bagulho rosa aqui, senhor. Tubo torto. O cara colocou o tubo manado. Ih, Ah, por eu acho cima do curva, tubo. mano. Sai, nossa, mano, tem uma parte aqui que é por cima do tubo. Vou até devagar. Aí. Foi. E agora? Tem uma parede aqui. Ah, tá, era só virar. O bagulho de cima do tubo é foda, mano. É chatão. Ah, que mitada que eu dei, velho. Eu tinha errado aqui e meu carro foi girando e ainda caí dentro do outro tubo. Aí, sobe, o ride Cadê o aqui. bagulho por cima do tubo? Não cheguei ainda. É porque você. Sei lá. Aí, entrou agora, né? É aí eu em cima do tubo. Ah, é aqui. Aí. Você já tá me assistindo? Não. Ô, louco. Tô com o quê? Tô com jato. Deixa eu ver. Falta 10 checkpoints. Vai, Berg. Ainda bem que essa parte é na rua. Na rua é mais tranquilo. Ai, eu me de cair em cima desse tubo aqui, mano. Aí, eu É, mais mano. tranquilo. Nessa, no finalzinho aí do tubo que você entra no preto, meu carro foi rodando devagarzinho. Achei que eu ia errar. Mas eu passei ainda. Ele entrou rodando, mas foi. Ih, ó, o espiralzão aqui. Espiralzão não, loop. Eu confundo os dois. Toda hora eu falo espiral. Corrida da hora, mano. O cara tem uma ideia boa. É. Ele mesclou vários estilos de corrida. E o Red da Rockstar. Puta Pô, tem merda. como você errar 35 segundos? Tem, mano. Eu errei uma vez aqui já. E o load fica uma hora aqui carregando. Não, Sabe uma aquela. hora não precisa não, só 35 segundos mesmo. Sabe quando aquela tela preta de load não carrega, começa a dar o des... Puta, mano. Você vai chegar aqui, você vai ver do que eu tô falando.
Olha o Lud demorando de novo. Caraca, você ainda não chegou. Porque depende do tanto de objeto que tem na pista. Fala. Mano, você vai chegar aqui, você vai se arrepender de ter chegado. Ah, já tô lindo, já virou. Você já viu o que eu falei, né? Caraca, eu bati no tubo ali, ainda bem que eu peguei o checkpoint. Vai, Lud! É o desespero. Você passou o ride inteiro? Você viu o que tem no final desse ride? Não! Que miago! E agora, velho? O que, que tem que fazer? Eu tô passando dentro do tubo rosa. Ai, carachas. Ai, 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 ai. Carachas, é, ué. Nossa, eu quase errei o tubo no final, meu Deus do céu. Eu errei, mano. Eu bati no final ali, mas eu peguei o checkpoint. Essa foi minha sorte. Aí deu pra restaurar. Vamos errar mais um pouquinho, não? Tem. Ó, vou errar aqui. Eu fiz um drift. Valeu. Falou.